Welcome to the 156th period of sessions. This hearing is on a case, case 12.781, Raposa Serra do Sol Indigenous Peoples, uh, Brazil. And uh, we would really like to complete this hearing by 1 o'clock because we have another hearing on the Mexico situation in this same room. So we really need to expedite matters. As far as possible, I am uh, Rosemary Antoine, President of the Commission. To my right, I have Commissioner Felipe Gonzalez, Rapporteur for Brazil. To my left, uh, Commissioner Tracy Robinson, Rapporteur for the Rights of Women and also LGBTI Rights. Uh, so we have a number of witnesses, three witnesses. Uh, we will call them in one by one. Uh, each side will have the opportunity 10 minutes to question and then wrapping up at the end. so could we please, well, again, let me welcome uh, the state of brazil who've been here all morning and um, thank you for endurance and for being here and for the petitioners who requested this hearing, indigenous council of Oraima, and the Rainforest Foundation U.S. So, please let us begin with our first witness, Mario. Oh, they've So we have a change. So the first witness will be Nelino Gale. Uh She will come in first. Good morning, sir. Welcome. Can someone check whether you can hear? Good morning. Bonjour. Yes. Uh, could you please give us your name? Eu eu sou o Nelino Galé é Macuxi da terra indígena Raposa Serra do Sol comunidade de homologação eu estou aqui em frente à comissão para para dizer o que está acontecendo o que aconteceu com meu com meu povo eu estava no em uma reunião Thank you. Um, we will be asking you some questions in a little while. But before then, could you please give us your nationality? Your country? What is your country? I am Macuxi, Brazil. Okay. Thank you. And where do you live, please? Eu moro na comunidade da Homologação, raposa, Sol. Thank you very much. We're now going to be asking you some questions. The petitioners will be asking you some questions. Thank you. Senhor Galli, thank you. The petitioners have informed the Commission about the attack on your community of Homologação in 2004. Can you tell us in your own words what happened that day? Em 2004, eu estava na, na reunião na Comunidade da Raposa. Eu fui informado às 8 horas da manhã que, que o Paulo César Quartiero, Nelson Ticala e Ivo Barelli, Centenário, Raimundo Curica, tinham queimado a minha comunidade. E logo foi foi fui embora para poder ver se realmente era verdade. Cheguei em casa, na minha comunidade, todo destruído. Queimando, e as mulheres chorando, sem abrigo e sem alimentação. E também fui informado que às 5 horas da manhã é, já tinham programado a noite toda. Programado esse ataque no dia 23 de novembro. E, e fizeram esse ataque: queimaram Javari, Homologação, Brilho do Sol, Isquiram, Taitai. Queimaram 46 casas nesse dia. E também queimaram a minha casa, né? Queimaram a minha casa e derramaram, marcaram símbolos na minha casa com símbolos de nazismos, né? Eu não sei o que é isso não, mas estava lá marcado, né? Quer dizer, segundo a Polícia Federal, que eles foram para acabar com, com o meu povo, com as comunidades indígenas. Né? E nessas casas, Houve parente balhado de tiro pelos, pelas, pelas pessoas do Paulo César Quartiero, todo encapuzado e embriagado, armado, e eles mandando esse ataque, fazer esse ataque. Então, houve crianças com medo, né? correram com medo. Tiveram muito medo. E crianças, mulheres de estante, no Javari, na homologação, brilho do sol, uma mulher com a criança recém-nascida. Tudo isso fizeram com, com, com as comunidades indígenas. Fizeram, obrigaram uma criança a carregar 50 quilos de peso nesse dia. Isso eu fui informado na época porque eu trabalhava como coordenador regional daquelas comunidades e nós somos muito ameaçados até hoje nós somos ameaçados de morte por eles pelo Paulo César Quartiero Nelson de Ivo Borelli, Raimundo Curica e Centenário Até hoje thank, somos you, ameaçados. thank you, mr. gali. i refer the commission as well to exhibits that you have in front of you, a5 and 6, which deal with the jawari community tax that happened on the same day as as mentioned by mr. gali, as well as exhibit a3, which is a statement from another member of his community who was present at the same time and confirms what mr. gali um, has testified to. Sr. Gali, can you tell us prior to this attack, did you receive any kinds of threats on your life? Sim, a gente foi ameaçado, né, como lideranças, fomos ameaçados por esse nome que eu falei, Paulo César Quartiero e centenário. A gente até hoje somos ameaçados, não naquele dia, até hoje continuamos a ameaça para nossas lideranças. And after in light of these attacks by the rice growers and armed men what do you see as the impact of these attacks on your people today Today how do your people feel Hoje meu povo tem muito medo né O povo tem medo de ser atacado novamente Porque quando fizeram isso fizeram no surumor nessa mesmo nesse mesmo ano 3 de janeiro Fizeram 5 é, de setembro lá na escola Surumu, queimaram as casas todinho também, e na comunidade 10 irmãos também fizeram esse mesmo ataque, balharam 10 parentes nesse, nesse mesmo grupo do, desses arruzeiros na, na, na nossa região. Por isso que eu, a minha comunidade tem muito medo quando vê outros carros que entram é, na, nossa, na, nossa, na nossa área porque não tem fiscalização então meu povo tem muito medo Senhor Gali, can you tell me how many entrances there are to your community and if the government authorities monitor who comes in and out for your security? Nós temos é, quatro local Surumun é, Ponte do, do é, é, Balsa e a ponte também do Conceição do Maui em Normandia. Então são vários esses quatro locais que entra que não tem fiscalização. Nós pedimos a fiscalização da Funai a a, a placa de identificação, mas até no momento nunca nos concedeu. Até hoje a gente aguarda. Thank you very much for your testimony, Mr. Gulley. Você agora 10 minutos para perguntas Sr. Bom dia, Sr. Nelino Galé, Tuxawa Macuxi, liderança do Baixo Cotingo. É, queria inicialmente te agradecer pelo seu relato aqui na comissão. E quando você coloca a situação de ter uh, havido essa violência e terem queimado as casas. Eu queria que você relatasse qual é a situação hoje dessas comunidades. Como é que essas comunidades é, providenciaram a reestruturação das aldeias? Se já são reestruturadas, se já tem infraestrutura para que os indígenas vivam com qualidade de vida dentro dessas comunidades. Olha, nós, nós fizemos, renovamos, refizemos nossas casas, né? com muito trabalho, com muita dificuldade. Né? E fizemos, né? E hoje nós estamos é, vivendo de uma forma muito difícil, né? Porque nós sofremos, eu tenho certeza que também eles foram indenizados, né? E a gente não foi indenizado, eles não foram punidos, né? E isso fica muito ruim para a gente, assim, né? Tá. É a segunda questão que eu faço ao senhor... É, o senhor relatou que permanecem as ameaças, principalmente do Paulo César Quartiero, que hoje é o vice-governador do Estado de Roraima, e da do senhor Centenário. É, queria que o senhor relatasse como que estão ocorrendo essas ameaças, né? Como que eles ameaçam as comunidades. Olha, o Paulo César Quartiero, já com esse mandato que ele tem, ainda fica mais perigoso para nós povos indígenas, né? porque ele é anti-indígena mesmo, assim, né? principalmente por causa que são os arrozeiros, que trabalham, trabalharam ali e continuam a ameaçar, voa na nossa região de avião o tempo todo. É, a última questão é se as comunidades têm relatado às autoridades competentes essas ameaças e se tem tido resposta em relação a isso. Olha, nós já encaminhamos esses documentos, informamos a FUNAI, mas não tem providência, né? É por isso que nós estamos aqui nessa comissão, denunciando-se assim, mais uma vez, né? Porque não tem, não tem autoridade no nosso Brasil. Se tivesse, nós já tínhamos resolvido, né? Eram essas questões, senhora presidenta. Thank you very much. Uh, so we can now call. Thank you very much, Mr. Galli, uh, for your testimony. You may now leave. Someone will escort you out, I think. Yes. Thank you again. Our second witness is. Uh, Zedweli <coughs> Alexandre. I'm not sure whether it's a Senora, Senora. Senor, okay. Witness number two. <coughs> uh, good morning. Uh, could you please state your name? É, bom dia a todos. Sou Zé do Eli Alexandre, né, da terra na Po Serra do Sol. Okay. E sou do povo Makuxi, né, e trabalho na okay. em uma região da, da região das serras e estou atualmente na coordenação geral. Ah, uh, thank you, Senor Alexandre, is it? Uh, could you please tell me your nationality? What is your country? Sou brasileiro, né. And you already told us where you live, but again, could you state for the record precisely where you live? É atualmente eu sou da nascida e criado na comunidade maturuca na na Sol. Thank you very much. So now the petitioners will ask you some questions. Bom dia, eu gostaria de saber sobre ah, os municípios que existem, sobreponha a Raposa Serra do Sol. Se há município dentro da terra indígena. Sim, temos três municípios dentro da terra indígena Raposa Serra do Sol, que é Normandia, o é, e Pacaraima. É, você poderia falar um pouco para nós quais são os impactos desses municípios? Para os povos indígenas? Sim, temos. É, nós temos, são vários, né? mas eu queria pontuar as quatro situações graves que realmente frequentamos naquela região dos três municípios. Uma delas é impacto cultural que nós, os três municípios, interagem é, é, diretamente as comunidades. Então, as, os três municípios afetaram diretamente as comunidades através de bebidas alcoólicas, através de tráfico de drogas e enfim outros também é, diretamente né é, desentendimento dentro das comunidades só para clarificar um pouco senhor Zé Eli, é, os municípios têm sede dentro é, das terras indígenas temo é, caso o Iramutã tem uma sede dentro Dentro do município, né, dentro da terra indígena, que é o Iramutã, é um caso, né, e que nós temos ela dentro, que hoje também ela é, é grande, tem grande influência dentro da terra indígena. Eu gostaria de saber, é, seu Zé Adeli, quais são as preocupações das comunidades indígenas em relação a essa sede do município que está no meio das comunidades que o senhor acabou de afirmar? A preocupação maior da, da, das comunidades indígenas é que a, a preocupação é que as, o, os municípios estão é, invadindo as comunidades indígenas, né? estão é, é, loteando o, as terras para dentro, dentro das comunidades indígenas. Caso do Iramutã, nós temos ali que a sede, existe um perímetro urbano do Iramutã e lá dentro nós temos ao redor três, cinco comunidades que pertencem ali dentro. Então a preocupação maior é que essas comunidades realmente pode no momento até perder os próprios suas terras. É, senhor ele sobre alguns impactos além do impacto cultural, queria saber se tem impacto é, ambiental e social nós temos impacto ambiental nós temos os grandes a preocupação maior do impacto ambiental é que nós temos nos, nos três municípios os lixões né então no caso do iramutã o lixo é, é escoado para dentro da comunidade né e no período de inverno é, esse lixo é escoado para rio para dentro do rio mau e onde essas comunidades usa dessas águas né Caso Pacaraima também no lixão que é escoado também no rio é, Miang também é uma grande quantidade de lixo e é escoado também para dentro do rio e, e esse rio é onde as comunidades usa dessas águas, né? E o rio perigo maior é que os lixos são lixo público, né? Lixo hospitalar, né? então isso é um. Outro caso também no, no é, questão também dos políticos partidários também que é uma grande influência dentro das comunidades indígenas onde chega o desentendimento das comunidades chega é, até mesmo é, abuso né de, de respeito né de lideranças né grandes divisões que realmente esses políticos também entram ali dentro então isso é, é um caso muito sério para para aquele povo lá que mora ali na região não só lá na região mas em toda a terra indígena povoada do Sol é, obrigada. Eu gostaria de saber se você tem conhecimento sobre se existe a existência de parque nacional também dentro da terra indígena Raposa do Sol e quais seriam essas preocupações, se houver. Nós temos, é, sim, temos um parque nacional que é chamado Monte Roraima, que fica no povo em Garicó, né fica na região também dentro da terra indígena Raposa do Sol e ali foi criado não por consentimento da, das comunidades indígenas então foi o governo que criou né, através do Ibama e algum tempos atrás e só no ano de 2000 que as comunidades viram saber que realmente tinha esse parque quando o governo apresentou a proposta né? e sempre o povo Macuxi, Garicó, Patamona é, se levantaram e disseram que não aceitava a proposta mas mesmo assim o governo apresentou a proposta e foi criado o parque né a grande preocupação é que ali dentro daquela do Parque Nacional nós temos dois lugares sagrados, que é o Monte Roraima, né, que ali é o nosso onde nós bebemos aquela água, de onde nasce o rio, e o segundo nós temos a, o, o Monte Caburei também, que é onde nasce o rio é, o Rio Maú. Também nós utilizamos dessa. A preocupação maior é de que nós perder perder essa parte da nossa administração lá dentro. Que hoje ficou claro que o parque é administrado pelo Instituto Chico Mendes, que na verdade nós não temos quase nada é, é, deliberado por nós lá dentro. Então, quem aprova é o Instituto e nós não, por nossa vez, nós não temos. É, uma última pergunta. Eu gostaria de saber se você tem conhecimento, é, você falou que é coordenador de, da região, sobre outros projetos de infraestrutura que possam afetar os povos indígenas da Raposa Serra do Sol são vários, né? Mas uma das grandes preocupações maior que é, é o governo apresenta uma proposta, né, Através dos parlamentares uma proposta de criação de uma hidrelétrica do Rio Cutingo. E essa hidrelétrica do Rio Cutingo, ela é dentro da terra e da sustentabilidade são várias comunidades. E, e se for realmente implantado isso, vai afetar diretamente as seis comunidades que ali dentro ficam, né? Então eles moram ali dentro ficam ali dentro, se produzem ali dentro. Então é uma grande dificuldade nesse sentido. Outro lado também a gente vê, vai se realmente for acontecer isso, é, vai uma grande quantidade de pessoas. e onde é que essas pessoas vão ficar, né? Então aquele rio também, aquela cachoeira ali, é um lugar sagrado onde o povo também se se identifica se, as suas origens, a sua nascente, né? Então tudo isso é um caso maior. Então o povo Makuxi, mais uma vez, levanta que não aceita aquele aquela hidrelétrica do, do rio Cutingo ali. Obrigada, Sr. Zé Dolê. Você agora 10 minutos para uma pergunta. Presidente, é, no Brasil, toda a terra indígena ela é sobreposta a algum município. O território da terra indígena coincide com o território de algum município. Não há. Bom, eu estou fazendo uma questions. introdução à minha pergunta, desculpa. Então, dirijo na testemunha. Toda a terra indígena sobreposta a um município, né? E a gente tem já questionado no Supremo Tribunal Federal a criação desses três municípios no Estado de Roraima, né? A lei que criou Normandia, Uremitan e Pacaraima. Foi questionada no Supremo Tribunal Federal numa ação judicial que está em curso. Entretanto, parece-me que o grande problema não é a existência do município em si, né? mas a existência da sede do município, ou seja, a zona urbana, a cidade, as três cidades. Você vai perguntar uma pergunta? Sim. A minha pergunta é: qual é a relação da comunidade indígena com as cidades? Né, com as três cidades, vocês se relacionam com essas cidades. E a, já a segunda pergunta é, se uma possível solução para o problema não seria, é, ao invés de retirar toda a cidade dentro da terra indígena, fazer a exclusão do perímetro urbano da terra indígena, permanecendo a zona urbana, para que se ponha um freio à invasão ao restante da terra indígena. Nós temos dentro da Raposa do Sol nós temos 204 comunidades ali dentro da Raposa do Sol e dentro dos três municípios. Primeiro, o Iramutã e o Pacaraíma Normandia, eles têm contato diretamente nas comunidades, que todas elas, o Iramutã são 96% indígena ali onde tem o Iramutã e os 4% são não indígenas. Isso se é, relaciona diretamente. Agora para realmente nós se entendemos, precisamos de grande segurança ali dentro. Que próprio governo hoje é, a Funai e, e, a ser questão de segurança, porque é área de fronteira e ali existe muito tráfico de droga entre a saída da Venezuela, da Guiana, tanto faz e vice-versa. Então acho que seria interessante é, é, se definir a, a política ali dentro da do, do, Dentro dos municípios, que realmente existe essa segurança. Bom dia, Zedeli, Eli. É, você colocou a questão do Parque Nacional de Monte Roraima né, e a sobreposição que tem com a terra indígena. Eu queria saber se, na opinião de vocês, das lideranças, é possível hoje o Estado construir uma gestão compartilhada desse parque entre o ICMBio e as lideranças indígenas, as comunidades, com vistas a proteger esse território, né, e garantir o acesso de vocês aos sítios sagrados. Sem dúvida, mas no no, no entendimento melhor, porque a, a, a discussão hoje, quando foi criado, não não teve nós não tivemos é, consulta, né, e só agora depois de todas as propostas é construída. Estão solicitando Eu acho que não seria viável para nós ainda no momento está discutindo essa proposta a outra questão é em relação à, à né, iniciativa do estado de roraima de tentativa de construção da hidrelétrica do cotingo né é a questão da construção do aproveitamento hídrico em terra indígena ele é vedado pela nossa constituição federal e também o Brasil ratificou a Convenção 169 e a Declaração da ONU sobre Povos, sobre, sobre povos Indígenas, que garante o direito de consulta. Então, eu queria saber qual é a opinião das lideranças em relação a essa iniciativa e se vocês já deliberaram contra a construção da hidrelétrica. Temos é, no mesmo sentimento, é, até agora, assim, nós, nós já apresentamos a mesmo, mesma situação do parque e assim como a FUNAI deliberou, o próprio governo deliberaram a, a consulta diretamente às comunidades, mas antes não conseguiram é, chegar com as comunidades se realmente era isso que nós, estávamos, nós queríamos. Foi apresentada a proposta já depois, então, sempre a, a terra indígena raposa e do sol se, se propôs hoje, que ainda nós também é muito, é, é muito prematuro ainda a gente estar tá recebendo isso, no caso também o, o, é a situação do, dos turistas na terra indígena. Né? Então, foi deliberado, mas não foi feita a consulta para nós dentro da comunidade. Então, só as propostas que vem, então, sempre as comunidades foram ainda... Então, é, é, seja prematuro isso para a liderança da terra do sol. Son as a pergunta as pergunt, Sora President. Good, we're making good time. Okay, so thank you very much uh, for your testimony, uh Mr. Azeduli uh, uh, Alexandra. Uh someone will escort you out. Thank you very much. Obrigado. One more. I would now call uh, Mr. Mario Nicasio. Good morning and welcome. Could you please give us your name? Cayman Inoato. Bom dia em minha língua indígena. Sou Mario Nicácio, indígena, sou do povo Wapixana, do estado de Roraima, no Brasil. Is this the correct? I have Mr. Mario Nicácio. Correct? Okay. Pronunciation is for me. Could you please um, tell me which country you are from? Your nationality? which country do you belong to? so, brazil. thank you. and where do you live right now? where in brazil do you live? eu uh, vivo na terra indígena monopium, que fica na fronteira com a república cooperativa da Goiânia. hoje. thank you. so now the petitioners will ask you some questions and afterwards state. thank you. thank you, mr. nasho. can you please tell the commission what your current occupation is? and before you were general coordinator, what were you doing before that? Antes eu era estudante e coordenador do Centro de Informação e Cultura Raposa do Sol, que foi uma das escolas destruídas durante o processo de demarcação na terra de Raposa Serra do Sol. E sou ativista também desde 1999 da Raposa Serra do Sol. E é correto que você estava presente, uh, você estava em contato centro durante os períodos desses ataques? Na época eu trabalhava sim, como administrador em nome do Conselho Indígena de Roraima em 2004 e 2005 e depois atualmente foi ser coordenador em 2006 e 2007. Thank you. As the current CER coordinator, can you explain to me what the original purpose was for the filing of this petition before the commission in 2004?

Sr. Inácio, can you please explain the original purpose for sir for filing the petition before this commission? A finalidade foi pela demora da demarcação da terra indígena Raposebre do Sol, que fazia na época 30 anos, mais de 30 anos. Muita demora para garantir o direito fundamental daqueles povos indígenas, que é direito ao seu território, direito à vida. E com a demora da demarcação aumentou na época o índice de violência contra os povos indígenas, teve assassinato de liderança indígena, o caso do Aldo Mota, Macuxi, que foi assassinado brutalmente na terra indígena raposa do Sol. É, muita contaminação dos rios, lagos, morte de peixes, pássaros e, e aumento de doença de pele. Nos povos indígenas, inclusive de crianças, mulheres grávidas. E a justiça na, uh, não funcionava para os povos indígenas. Sempre existia uma decisão de juízes para retirar a expulsão das comunidades indígenas, é, da terra de do Sol. E também uma discriminação institucional também da, do Estado com relação aos povos indígenas. Enfim, foi todo um, os fatores negativos com relação aos povos indígenas que nos fez procurar fazer essa petição a nível internacional em que o Brasil é signatário e nos trouxe essa esse sonho esse pensamento de poder trazer aqui e contar com essa ajuda de todos a nível nacional internacional. Mr. Nashio, what is Sears' opinion about the decisions of the court in 2009 and 2013? Of the high court. O do STF reconheceu a Raposa do Sol em área contínua, mas ela deixou um grande risco para a vida dos povos indígenas com as 19 condicionantes. Ela deu a terra, mas tirou os direitos. Isso hoje é, é grave para todos nós. Não sabemos o que fazer se nós temos terras, mas não podemos us usar de forma adequada aquele território, seus recursos naturais, tudo é proibido para o nosso direito. Isso hoje o Estado não deixou claro, não explica e nós queremos clareza porque direito fundamental, terra é vida, né? Terra é nossa mãe e isso não está claro. Então o STF infelizmente está com essa 19 condicionante que hoje a gente tá preocupado por isso que nós estamos aqui. Mr. Nashio, who would you say is currently the owner of the Territory of Raposa? Desde sempre, o, os donos da Raposa do Sol são os próprios povos indígenas: Macuxi, Wapichana, Ingaricó, Patamona, Taurepang, que ali vivem desde desde a origem, né? milenarmente estão lá e e não vão sair de lá. And who holds the title to the Raposa territory? Esse é um, um ponto negativo. Quem é o dono juridicamente da terra indígena Raposa Sola é o Estado, é o governo. E isso nos tira vários direitos também, né? Hoje nós temos só o direito de usar água, usar a terra para fazer roça, mas a gente não tem direito de dizer não para certos projetos do próprio governo que vai para dentro da terra e de destruir as águas, os territórios. E isso nos prejudica muito naquele no nosso território da pousada do sol. E enfim, juridicamente esse é é dos advogados que eu não sou advogado sou líder né eu sei mais da, da lei lá da minha comunidade esse é um problema que precisa ser qualificado lá na, na lei brasileira e nós nós como povos indígenas, precisamos realmente ser respeitado como é, regra a nível nacional brasileiro e a nível internacional. Uh, Mr. Nascio, as my last question I wanted to ask you. My understanding that is that CIR follows national legislation very closely. Is there any national legislation right now that particularly concerns you for indigenous people's rights? Sim, o, o Conselho Indígena de Roraima sempre anda de igual com a lei brasileiro, desde a sua criação. E, e nós queremos que as leis que estão nas leis brasileiras sejam cumpridas. Mas sempre o governo usa palavras como eles falam, mesa redonda, consenso com outros invasores, mas tira direitos povos indígenas. Isso para nós não é segurança legal, jurídica para nossos direitos dos povos indígenas. Inclusive tem leis, hoje está sendo discutida a PEC 215, que é uma retrocesso para toda a história da, da vida dos povos indígenas com relação aos direitos. A PEC 215 que, que pretende rever todas as terras indígenas, que é a hora que foi apresentada pelo embaixador... As terras já demarcadas, inclusive da própria Raposa do Sol. Isso é ruim. E quer colocar para o Congresso Nacional, os, os parlamentares, que a maioria são ruralistas, a do agronegócio, para eles decidir sobre a, a vida das terras, in, das terras indígenas. Isso é ruim. Tirar do, da FUNAI, tirar do governo, demarcar terra indígena. E o, os parlamentares eles não têm essa, esse poder, vai rasgar a lei brasileira. Isso para nós também já é. O, fica muito ruim com, a, com essa legislação que hoje estão querendo colocar em povo propriamente para as terras indígenas mas com relação ao cumprimento nós estamos de acordo queremos que o se trabalha verdadeiramente pela legalidade e moralidade do nosso território que seja respeitado mr. nashik can you just clarify is that uh, the law that you're talking about uh, to transfer the demarcation Uh, powers to congress is that bill 215 that you're concerned about a lei 215 realmente quer transferir para o congresso nacional que são todos parlamentares que são donos de fazendas, são donos de, de terras ali para que eles é, demarque a terra indígena, diz como é que vai ser a terra indígena. E tire do, do executivo, da presidente Dilma atualmente, de assinar o documento o presidente da FUNAI fazer o trabalho. Eles que têm que fazer. E depois trazer o município e o Estado para con ser consultado. Isso é ruim para a gente, porque lá em, no Estado brasileiro, lá no Estado, né quando saiu a demarcação da Rapostrada do Sol, o Estado, o governador, ele decretou luto porque saiu a terra indígena por certo do sol. Então, se a PEC 215 for aprovada, não vai ter mais demarcação de terra indígena. Isso é ruim e nós somos contra, né? Nós viemos aqui pedir ajuda da comissão também, para poder é, nos ajudar né, nesse tema de, de articulação e ser contra a PEC 215. Mr. Nacio, when will this law be discussed for adoption? Desculpa. Eh, isso sobre a PEC 2015? Yes, when will this law be be adopted? E hoje me fez medo porque hoje estão discutindo hoje a comissão lá no Congresso Nacional estão discutindo eu estou aqui eu não estou quase fazendo nada né e a gente está preocupado não sei se a gente vai conseguir voltar para o nosso território da Raposa do Sol se vai ter outras mudanças legais isso é ruim a gente procura ajuda e a pega 15 é uma é uma vacina letal para os povos indígenas ali da Raposa do Sol e principalmente do Brasil inclusive dos parentes que a, que me antecederam antes, né, do Mato Grosso do Sul. Isso vai prejudicar eles. Eles não têm terra e nós vamos perder a terra de novo e vai passar mais 30 anos nessa luta e não queremos isso. Não queremos perder nossa terra, não queremos perder nossa vida. Thank you Sr. Nasha. Muito your testimony. We don't Não temos mais. Temos que ter o Estado, desculpe. O Estado agora tem 10 minutos para a pergunta. Bom dia, Mário Em Primeiro lugar, queria te parabenizar pelo seu trabalho à frente do Conselho Indígena de Roraima nesses últimos anos. E a minha primeira pergunta é em relação à questão da discriminação contra as comunidades indígenas da Raposa Serra do Sol. Acho que desde o que se iniciou esse, essa discussão pela homologação e depois a desintrusão do território, é, tem tido uma forte reação da sociedade, parte da sociedade, de parte do poder público local, eu queria que você nos falasse se essa discriminação contra os indígenas tem se ampliado e em se ampliando qual você acha que pode ser o papel das instituições do Estado para a superação de, dessa situação de racismo e de discriminação contra vocês. Sim, acontece discriminação, porque hoje a lei brasileira, através do estatuto, considera o índio tutelado, é... incapaz, uma criança. Eu não sou criança aqui, né? eu já tenho uma liberdade, eu sei o que posso fazer, mas lá no Brasil tem esse estatuto, que está mais de 25 anos, onde para você é, decidir, tem que consultar a FUNAI, tem que. Precisa inovar também. Todo dia eu, a cultura indígena está mudando. Mas o Estatuto do Índio, essa é uma discriminação. Enquanto o Estatuto do Índio ficar parado e o Estado brasileiro não tomar uma providência, vai continuar sempre tendo essa discriminação. E isso ampliou, principalmente, na Raposa Serra do Sol. E com as 19 condicionantes, e o Estado brasileiro é, continua, sabe das informações, mas precisa ter uma postura mais firme nas suas decisões política e jurídica principalmente, né? Para não ficar criando planos e discutindo as ações, mas para os povos indígenas nunca chega as ações de implementação de políticas públicas, discriminação na saúde, discriminação na educação, na sustentabilidade e os povos Macuxi nas assembleias do do Conselho Indígena de Roraima, que o Estado sabe que os povos indígenas faz a assembleia todo ano, é, coloca para o estado, precisa ter uma ação, precisa ter conjunta, não ficar proibindo como hoje é feito, né? Que fiscalização da terra indígena, o indígena quer fazer, mas o estado fala que o índio não pode fazer porque não tem poder de polícia e o estado não faz. Isso é uma discriminação. Como é que vai invadir e a gente não pode fazer? A gente vai ficar só assistindo? Então existe essa discriminação social discriminação nos órgãos públicos do estado, em que o indígena fica sempre por último, e a gente sempre denuncia, mas continua ainda em na Raposa Serra do Sol. Quem é da Raposa Serra do Sol, se cometer algum ato, né, ele ele recebe punição muito mais severa do que qualquer indígena de outra terra indígena ou de qualquer cidadão que não é que não é indígena. Então existe uma discriminação de quem mora na Raposa Serra do Sol, de quem vive lá, né? porque existe uma mágoa em, em, naquele, naquele território que fica no, no Brasil. Então, esse eu, como indígena que mora na, na aldeia, e também eu conheço a realidade da Raposa Serra do Sol, que vivi na, na Raposa Serra do Sol também, eu vejo que o Estado precisa realmente sair do papel, do que ficar aqui né, comentando ações que não chegam para a implementação de fato na, nas terras indígenas, e principalmente na Raposa Serra do Sol. A segunda questão é: na, na avaliação, na sua avaliação e na avaliação do Conselho Indígena de Roraima, o, é, como que a legislação atual assim, tem dificultado a gestão dos recursos naturais e a gestão do território? Assim, explica um pouco melhor para a gente na, como você acha que a legislação tem dificultado e como a gente pode superar isso, em vista de ah, ter um trabalho mais articulado entre o Estado. O Conselho de Indígenas de Roraima e as comunidades. Primeiro, o Estado é signatário da Convenção 69, o Direito à Consulta. aos povos indígenas, o Estado não cumpre. Nós povos indígenas, a gente sempre questionou e criação de várias unidades administrativas, cito município que já foram citados aqui é um problema muito sério na terra indígena. Se a é terra indígena é terra indígena, não precisa de município criação de parques nacionais dentro da terra indígena, inclusive tem um na Raposa do Sol, que está dentro da Raposa do Sol, mas o indígena não pode nem fazer sua roça, não pode trabalhar agricultura. Então, isso é ruim, prejudica a gestão dos recursos naturais que existe naquele território, que o sempre indígena sempre já protegeu. E eu sei que que nós povos indígenas, a gente nunca se deparou com essa situação de poder discutir a legislação, porque a lei a lei brasileira, a gente, os direitos indígenas, a gente não negocia, a gente cumpre, né? E o Estado sabe muito bem disso. Mas enfim, eu gostaria só de colocar e pautar isso para, para, para os senhores aí do Estado brasileiro, de que realmente a legislação brasileira precisa sair do papel. Eram essas as perguntas, senhora presidenta. Nisio, uh, pronouncing it correctly. Um, in terms of the discrimination against indigenous peoples, do you see any initiatives by the state to try to address the problem in terms of educating the public and so on? Yeah. Serra do Sol. É... Nós convidamos o Estado várias vezes para visitar a Raposa do Sol. Até agora não visitaram, né? Inclusive, é uma dívida antiga conosco ali na Raposa do Sol. Porque demarcar a terra indígena é um, é um ponto. Implementar ações de políticas públicas, principalmente os fundamentais, a saúde e a educação, é outro. É obrigação do Estado. Então, isso é uma discriminação. E até agora... Existe o que nós estamos sabendo agora: que existe uma política nacional, mas o Estado, a gente vê que o Estado está demorando muito demorando muito para implementar ações dentro das terras já demarcadas, principalmente de do Sol. E demorando muito, e nós indígenas estamos começando a fazer com nossas próprias mãos. Então a gente vê que o Estado, que nós também fazemos parte como, como brasileiro, mas o, o governo, os governos estão nos deixando para nos deixando de lado. Então, a iniciativa prática mesmo de, de ações, de monitoramento, de controle é, territoriais e de política ainda não está acontecendo de fato, principalmente na Serra do Sol, e, inclusive nas terras indígenas que existem em torno da Serra do Sol. Então, isso, cito, que o governo sabe muito bem, que a gente precisa realmente implementar. E iniciativas interessantes como na saúde que citaram a criação de secretaria mas está difícil de, de implementar as ações porque se trabalha com povos indígenas e culturas então é isso que eu coloco para Vossa Excelência and in terms of violence uh, like such as what occurred in Raposa You said that when it involves indigenous peoples, when they supposedly commit a crime, they are quick to act. But could you tell me, in your own words, we have had um, testimonies and other hearings about what happens. But I would like to hear your point of view. Uh, when uh, what happens when violence occurs against indigenous peoples? How does the state handle investigation and prosecution? <coughs> in your view and your experience. Quando há atos de violência contra os indígenas. No caso da Apocalipse do Sol, nós, como em geral, povos indígenas, em Roraima no Brasil, sempre demora. Demora para haver uma investigação, né? o ato de polícia, de investigação, acompanhamento. E a estrutura do Estado ainda no, no não se adequou fez uma adequação direta com, com essa situação é, dos povos indígenas e o caso de violência é, ainda continua tem, tem crimes que já acabou o tempo de investigação de destruição de bens e, e violência contra a liderança indígena e, e os criminosos ficam impunes e nós ficamos com medo também porque a gente denuncia e às vezes nós podemos ser mais um, uma vítima e perder a vida e o Estado não está fazendo sua ação própria de defender os direitos indígenas, principalmente os direitos humanos. E isso acontece realmente. E quando o indígena comete um ilícito, como qualquer cidadão, ele é o primeiro a ficar preso. Não existe uma, um acompanhamento, uma consulta de forma como a cultura, de acordo com a cultura. E isso precisa ser adequado, né? O Estado precisa trabalhar mais isso, porque também nós, nós liderança indígena, nós somos contra a violência sobre crimes, nós temos nossas leis internas. E a gente faz com o nosso povo. Agora, o Estado trata a gente muito tarde pra, com relação aos nossos direitos. Thank you. Do we have any Temos questions perguntas do panel? Thank you very much. Uh, you may be escorted out, I think. Yes. Thank you so much. OK, so now we'll have the wrapping up. Uh, 15 minutes each, petitioners, and 15 minutes on the state thank you very much. the commission, in 2004, the indigenous peoples of raposa, represented by the petitioners here, filed a petition in a case before this commission. at the center of the case was the governor of brazil's failure to demarcate their lands and respond to a domestic claim filed in 1977, 1970 to do so, as well as to remove hostile trespassers in their territory. this case was filed in the context of severe delays in justice. It was filed in the midst of rising violence against indigenous peoples in question, a violence that was made possible due to the legal insecurity over their lands and the mounting opposition to the recognition of their rights. Rice growers who unconstitutionally occupied and operated within territory caused significant environmental damage. They advanced years of brutal violence against indigenous peoples of Raposa. The violence was directly related to the failure of the state to demarcate the territory. Affirm and protect the Indigenous people's effective control over that territory and investigate and prosecute these perpetrators of violence. I'd like to take a moment to discuss, therefore, the two cornerstones of this case, which is really the violence and impunity and the remaining legal insecurity of the rights over property for the Indigenous peoples in Raposa. With regard to impunity, at the time of filing this case in 2004, petitioners reported to the commission that in the 20 years leading up to this case, they had recorded over 23 killings of indigenous peoples in Erposa, 21 attempted homicides, four incidents of torture, 86 death threats, 57 physical attacks, and about 80 homes of indigenous peoples destroyed since filing this case petitioners have reported to the commission a series of additional heinous violence acts perpetrated against the peoples of raposa there's a non-exhaustive list in your packet at b1 that has been provided to you as well as several witness statements in sections a1 and a6 to these violence violent acts these acts included armed attacks burning of villages Armed blockades of singular entrances into communities, shooting of indigenous peoples, even a 14 year old boy, beatings and harassments, and death threats. In fact, the attacks in November of 2004 on five communities, as discussed mm -hmm. by Senor Gali, led by the famed rice grower and the current vice governor of the region, Jorge Ma, Pablo Cesar Corteo, gave rise to this commission issuing precautionary measures, measures which are still in effect today. And those measures specifically called upon the state to fully and exhaustively investigate the facts surrounding these acts of violence. Esteemed commissioners, today we as petitioners can report to you that not one perpetrator of the violence that we've reported to you has been jailed and prosecuted to date. While non indigenous trespassers, many who perpetrated these violent acts, were well compensated to leave Raposa the indigenous peoples who were the victims have not received compensation not for the loss of their homes the loss of their food the loss of their loved one the loss of a feeling in their finger because of a bullet wound or the pain and suffering because of a bullet wound in the head they have not been compensated indeed this delay in justice we are informed has even resulted in the dismissal of some of these cases because of the tolling of the statute of limitations the state had properly demarcated and the indigenous lands moved more quickly with the removals and it fully investigated and prosecuted the perpetrators, many indigenous peoples in Raposa would have been saved a great deal of loss and suffering. This is the fault of the state, and a violation, among others, of the indigenous peoples' rights to judicial guarantees, their right to life and physical integrity, and freedom of circulation and movement in their territory now with regard to the legal and security of the indigenous peoples rights to property esteemed commission i assume that the state would probably have you believe that most of the non-indigenous peoples have been removed from the reposa territory and the demarcation was affirmed and therefore most is pretty well in reposa at least with respect to the state's fulfillment of its duties and obligations under the american convention Petitioners acknowledge that since the filing of this case and with the help of this esteemed commission, progress has certainly been made. But we want to be clear: the petitioners do not believe that the demarcation and the removal is a full settlement in any way of their rights. In many respects, this is a direct result of two things: the nature of the territory that was finally demarcated, and of course the impact of the 2009 and 2013 STF decisions regarding Reposa. The combined results of these two items is that there is an unexpected limitation as well as a great deal of legal insecurity regarding the rights the indigenous peoples actually have over their territory. First, as you heard today, when the land was demarcated without consent or compensation, the state excluded from the traditional territory the urban center, particularly of the Wirumatu uh, municipality. This town center, under Brazilian law, is already excluded from the reserve. It doesn't need to be. It's already excluded from the reserve. It's not part of the indigenous territory. Five indigenous communities woke up one day arbitrarily and found out that they were no longer part of a territory. As you heard from Senor Alexandre, and you can see also in your wit in witness statements found at A7 and 11 in your packet and C4, the municipality has had severe social, political, and environmental our mental and cultural impacts on the people, not the least of which is placing dumps directly into the communities which pollute the rivers, and in the case of Pacaraima, is polluting a, head a headwater of a sacred river. Furthermore, when the demarcation was done, as you heard today, they put within the territory this national park of Monte Raima. As Mr. Alexandre told you this was superimposed without consent and actually over-expressed objection of the and makuchi people the management of the park rests solely with the state and their delegated entity the chico mendez institution the park has a mountain in it which is perhaps the most sacred site to the indigenous peoples of raposa it, it, this park represents a huge portion of the territory that, by Brazil law and also as affirmed by the STF decisions, has, the indigenous peoples have no effective control. So, if we want to speak about the possibility of sharing some kind of management, first there has to be a recognition of the effective control and rights of the indigenous peoples over this area. Now, let's finish with talking about the STF decision. The Inter American Comf Court has already affirmed that indigenous peoples' property rights should be full and have legal security and certainty. Because of these decisions, there is, in fact, legal uncertainty. Petitioners now find themselves unable to fully enjoy their rights to property as affirmed by the American Convention as it, and as accepted earlier this morning by Brazil of, as part of their domestic norms. The FCF decisions have not only limited constitutional protections for Indigenous peoples, but oddly enough, might even be discriminating against the very Indigenous peoples of Raposa that were subject to the case and, of course, this commission petition. In the 2009 decision, it was supposed to be centered on Raposa, but everybody in Brazil was watching this because they knew that it was set a precedent potentially for all indigenous peoples because it was going to interpret the key constitutional provisions related to the rights of indigenous peoples including land rights when it first came out everybody was very pleased because of the affirmation of the demarcation and the sanctioning of the of the removal however it soon became clear um, not only was when the decision was subsequently affirmed in 2013 that it may have drastically re redefined in various ways Brazil's constitutional obligations with respect to indigenous peoples, as Mr. Mario Nicasio said today. In this non-traditional way of ruling, the STF basically gave us our land, but took away our rights. They did this by doing a number of qualifications in these 19 conditions which you've heard about. We've reported on these to the commission, but just a very quick is together with these 19 conditions, the STF decisions prohibit the expansion, these are examples, prohibit the expansions of already demarcated lands, which is a problem because there are hundreds that still need to be demarcated. Requires indigenous peoples seeking demarcation to establish that they occupy those lands in 1988. This is not a criteria under the American Convention. This is known as the requirement of Marco Temporal. It also continues to affirm the role of the municipalities in the demarcated territory, subordinates indigenous rights over lands of the national park that we spoke about to this Chico Mendez Institute, prohibits the indigenous people's control over who enters their territory, a security problem we heard about today, permits the introduction of military installations without consultation actually limits rights to consultation and consent, especially in the context of state efforts to explore minerals and, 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 and hydro resources, and affirms the government of brazil's right to control not only who enters its territory, but also when and how natural resources of the area will be exploited. the court affirmed in saramaca within this system that even limited and restricted use rights are not adequate recognitions of indigenous property rights. Essentially, the 19 conditions and the Marco Temporal collectively interpret and reaffirm that even in demarcated lands in Brazil, per existing Brazil legal framework, the state remains the owner of the land. And in a continuing form of discrimination against indigenous peoples, the indigenous peoples are reduced to almost mere social organizations that only have rights to exclusive use and permanent occupation. But not to the full incidences of ownership, not even those rights that are enjoyed by other holders of property. <coughs> Sadly, when the 2013 decision came about, they also reaffirmed the Marco Temporal and the 19 conditions that were also very, very worrisome. The other thing that's important is that, on one hand, while the STF court said that this case only applies to Raposa, even denying a request by an agro industrial group to say otherwise, that it applies to other people's. At the same time, though, we can't ignore that it says that these conditions arise directly from their interpretation of the Constitution. And as a result, they actually say that there would be an elevated burden on someone to not apply those conditions when there are similar circumstances. We also know now that while the STF decision was certainly unexpected, and unexpected particularly in the extent to which it affirmed the state's capacity to continue to interfere in the Raposa territory, we know that. Even in the Inter American Court, has said that the state has a duty to guarantee the right of indigenous people to effectively control and be the owner of their territories without external interferences. This is not what is happening in Raposa. The STF decisions have given a new legal uncertainty and complexity to the nature of the rights that the people have. They've, we also already know that this decision has been applied to other indigenous peoples outside of Raposa. There have been several cases where the Marco Temporal, as well as the, the, the prohibition on expanding demarcations, has been used to annul demarcation efforts or portarias, which are like decrees. The decisions have also been used by the Attorney General to issue guidelines to attorneys. To apply in their treatment to all indigenous peoples. And as you heard from Mr. Nicasio today, there now is a bill before Congress. Underpinning that bill, fueling that bill, is this FTF decision, because it's going to transfer demarcation powers to an agro industrial Congress. It's going to, it would propose to take all of these 19 conditions, put them in law to apply to all indigenous peoples, not just Raposa and it would call into question existing demarcations because now the rule would require, um, would require uh, consultations with state and municipalities. esteemed commissioner, i just want to close by saying that when the petitioners advanced this case to the commission, they hoped for a full and, and, and just remedy to the violations of their rights. they wanted justice for all of the named individuals and whole communities that have been victims to violence. this has not occurred. They sought recognition of their lands, resources, and territories traditionally used and occupied by them, but a portion of their territory was completely excised from their final demarcation. Another portion of their territory was imposed by a national park over which they have no legal rights to manage. They sought effective and meaningful control over their territory. They did not desire a demarcation or a removal. That would still leave them with just a shadow of the rights they should be enjoying under the international law that is binding on Brazil. They hoped for a vindication of rights that would restore them with effective control over the resources, real actual decision making over its management, all to the end of securing their physical and cultural survival. I tell you, they did not begin their fight to secure a high court decision. That either discriminatorily applies lesser constitutional protections just to them in Raposa, or sets a negative precedent for all indigenous peoples similarly situated. The future of the people of Raposa, and possibly all indigenous peoples in Brazil, is at a critical juncture. As a result, I close with asking the, asking the Commission to issue a decision with regard to the merits of this, uh, the merits of this case that not only determines. The commission of violations on the part of the state, both past and ongoing, but also seeks to address the deficiencies in the demarcation of Raposa, the municipality, the national park, and this issue of continuing impunity that increases insecurity in the area. And of course, for you to address the continued limitations and legal uncertainty around the nature of the property rights and human rights of indigenous peoples within their lands. The petitioner's request, as well, that you consider both restitution and compensation where applicable in your decision. Thank you very much for your time and consideration. Thank you very much, and for so excellently keeping to your time. I now give the state um, fifteen minutes for their presentation. bon Queria cumprimentar, em nome da delegação brasileira, os membros do CIDH, os peticionários do caso, as lideranças indígenas e todos os presentes. Ao mesmo tempo, agradeço a oportunidade de expor informações sobre a política de proteção e promoção dos direitos dos povos indígenas no Brasil. Inicialmente, destacamos que, segundo os dados do último Censo Geral, realizado em 2010, Vivem hoje no Brasil 817.963 indígenas, de 305 povos falantes de 274 línguas. Essa população está distribuída por todos os estados da Federação. Do total de indígenas, cerca de 614 mil vivem em aldeias, em 4.702 comunidades localizadas em 688 terras indígenas. Que ocupam cerca de 12% do território nacional, em sua maioria dentro da área da Amazônia Legal. Os dados relatados mostram a diversidade étnica e linguística dos povos indígenas brasileiros, que representam hoje cerca de 0,5% do total da população do país, que é de cerca de 200 milhões de pessoas. Esse quadro exige do Estado brasileiro o desenvolvimento de políticas alicerçadas no respeito e na valorização da diversidade cultural desses povos e na afirmação do caráter pluriétnico do país. Nesse sentido, as ações do Estado têm que ser organizadas a partir de três eixos: a promoção de direitos sociais e do desenvolvimento sustentável, de acordo com as especificidades desses povos a proteção territorial para a sobrevivência física e cultural dos indígenas e a promoção da participação e do diálogo social como meio de garantir que as diferentes visões e os projetos de futuro dos povos indígenas sejam respeitados e contemplados no planejamento e na execução das ações voltadas aos povos indígenas. A base legal para a ação estatal é a Constituição Federal de 88, que reconhece aos índios sua organização social Costumes, línguas, crenças e tradições, e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam. Reforça esses termos a Convenção 69 da Organização Internacional do Trabalho, ratificada pelo país por meio de decreto presidencial em 2004, e a Declaração da ONU sobre os Direitos dos Povos Indígenas, apoiada pelo Estado brasileiro em 2007. O Estado brasileiro tem buscado fortalecer as diversas instâncias estatais responsáveis pelo planejamento e execução de políticas públicas específicas em diálogo com os povos indígenas e com a sociedade civil organizada. Destaca-se nesse cenário a Fundação Nacional do Índio, vinculada ao Ministério da Justiça, que desempenha um importante papel tanto na coordenação de diversas ações em prol dos povos indígenas, quanto na Execução de políticas especificamente voltadas ao reconhecimento dos direitos territoriais dessas populações. Outro algo importante é a Secretaria Especial de Saúde Indígena, criada em 2010 e vinculada ao Ministério da Saúde, que tem como missão implementar o um modelo de gestão e de atenção no âmbito do subsistema de atenção à saúde indígena, articulado com o Sistema Único de Saúde. Na área da educação. O Ministério da Educação tem responsabilidade de desenvolver ações voltadas à oferta de uma educação escolar intercultural de qualidade para os povos indígenas. Somam a essas instâncias governamentais outros órgãos que desenvolvem ações junto aos povos indígenas, como os Ministérios do Meio Ambiente, Desenvolvimento Social, Cultura, Desenvolvimento Agrário, Direitos Humanos e a Secretaria de Governo da Presidência da República. Em que pese avanços, é preciso reconhecer que a política indigenista do país segue em constante aprimoramento diante de situações e contextos que demandam uma atuação articulada entre as diferentes instâncias do Estado brasileiro. Um desses casos é, com certeza, a situação é, encontrada na Raposa Serra do Sol. A homologação da terra indígena Raposa Serra do Sol, por meio de decreto presidencial de 2005, foi uma enorme vitória dos povos indígenas do estado de Roraima e de seus apoiadores, e reconheceu a territorialidade dos povos indígenas em Garicó, Macuxi, Patamona, Taurepang e Wapixana. Para garantir a posse permanente dos indígenas sobre esse território, o governo federal promoveu ações articuladas para a desintrusão da área, né, a retirada de ocupantes não indígenas, o que demandou a mobilização de diversos atores estatais. E da sociedade civil e desencadeou forte reação de produtores que haviam se instalado ilegalmente na região. Desde o processo de desintrusão, o Estado tem desenvolvido uma série de medidas na terra indígena com vistas a promover ações voltadas à educação intercultural, à saúde, ao desenvolvimento sustentável e à proteção e monitoramento da terra indígena Raposa Serra do Sol destacam-se nesse contexto as ações desenvolvidas pela Fundação Nacional do Índio por meio da Coordenação Regional de Boa Vista, entre as quais vale citar a realização de operações de fiscalização e monitoramento na Terra Indígena Raposa Serra do Sol, aos quais inclui a abordagem de veículos que trafegam pelas estradas vicinais dentro das terras indígenas. E a realização de trabalhos de mobilização e conscientização das comunidades contra a prática de ilícitos de diversas naturezas. E a realização de diligências rotineiras dentro da terra indígena Raposa Serra do Sol, com o intuito de apurar e impedir a prática de atividades econômicas ilegais por não indígenas, entre as quais a criação de gado. Cabe ressaltar que todas as denúncias apresentadas à coordenação. Regional da FUNAI em Roraima, têm sido devidamente apuradas pelos órgãos competentes, assim como as providências cabíveis têm sido tomadas. Gostaria de expor agora algumas informações sobre a decisão exarada pelo Supremo Tribunal Federal em 2009, a qual reconheceu a constitucionalidade dos critérios aplicados à identificação e demarcação da terra indígena raposa Serra do Sol, e determinou a desocupação definitiva da área por todos os não-indígenas que lá se encontravam. Na decisão, o STF estabeleceu 19 condicionantes, dispostas na legislação constitucional e infraconstitucional. A decisão foi objeto de uma série de embargos declaratórios. Em 23 de outubro de 2013, em pronunciamento efetuado pelo Supremo Tribunal Federal, a Corte Suprema se posicionou estabelecendo que as 19 condicionantes. Não poderiam ser aplicadas a outros procedimentos de demarcação de terras indígenas, senão ao caso relativo à Raposa Serra do Sol. Isso significa dizer que a incidência da decisão sobre a terra indígena não poderá ser objeto de questionamento eventuais em eventuais novos processos, pois a decisão não se estende de forma automática a outras ações em que se discute matéria similar. Apesar do posicionamento restritivo em relação à aplicação das condicionantes, o acórdão publicado pelo Supremo Tribunal Federal relativo ao caso acabou por fomentar uma jurisprudência que impacta outros processos relacionados ao reconhecimento das terras indígenas no Brasil. Diante da complexidade atual do reconhecimento de territórios ainda não demarcados e homologados, em que a maior parte das áreas se encontra é, em áreas de. É, já antropizadas e em disputa por diferentes atores, o Poder Judiciário brasileiro tem cada vez mais atuado nos processos administrativos de demarcação de terras indígenas, com o intuito de arbitrar sobre os direitos envolvidos no, nos litígios fundiários. Magistrados e ministros de tribunais superiores vêm se posicionando. Sobre a política fundiária voltada aos povos indígenas, utilizando em suas decisões a jurisprudência gerada com o caso Raposa Serra do Sol. É diante desse quadro que reconhecemos a necessidade de avançar no diálogo entre as diferentes instâncias do Estado, os povos indígenas e a sociedade civil para o aprimoramento e fortalecimento da política de proteção territorial voltada aos povos indígenas. Conforme reconhece a, nova, a nossa Constituição Federal, a Convenção 69 da OIT e a Declaração da ONU sobre os Direitos dos Povos Indígenas, o pleno reconhecimento das terras indígenas é a dimensão essencial para a sobrevivência física e cultural desses povos e para o respeito aos usos, costumes e tradições. Não podemos esquecer, no entanto, que o reconhecimento territorial deve vir acompanhado de políticas públicas, voltadas ao respeito dos direitos humanos dos povos indígenas e ao reconhecimento da pluralidade étnica do nosso país. Diante dos enormes desafios que temos e da importância do diálogo permanente e qualificado com as organizações indígenas e com a sociedade civil que apoia os povos indígenas, gostaríamos de comunicar à Comissão Interamericana de Direitos Humanos que o Estado brasileiro se coloca à disposição para dar continuidade a um processo de solução amistosa com as organizações peticionárias visando a proteção e a promoção dos direitos humanos dos povos indígenas da Raposa Serra do Sol de Roraima e de todo o país. Por fim, o Estado aproveita a oportunidade para reafirmar seu compromisso com a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, parabenizando-a pela iniciativa de colocar em pauta tema tão importante para os direitos humanos dentro do nosso continente. Obrigado. Thank you very much. And we Uh, so, uh, ¿Tienes so Muchas gracias. Eh, yo quisiera que pudieran eh, abundar algo más, y sobre todo desde el de punto de vista del Estado, eh, sobre lo que desarrolló la peticionaria acerca de una eventual violación del artículo 21 de la Convención Americana sobre Derechos Humanos. O sea, sobre el derecho a la propiedad. Eh, en el sentido de que la forma que aparece regulado en la constitución política brasilera, eh, la cuestión del, de las tierras indígenas eh, aparecería como, eh, como bienes de la Unión, de la Unión Federal, eh, y que en principio no se estaría garantizando, según señalan las peticionarias, eh, el derecho de propiedad stricto sensu. Entonces, esto es un aspecto que es relevante para una eh, decisión que pueda adoptar en su momento la Comisión Interamericana de Derechos Humanos. Y yo quisiera que eh, el Gobierno lo pudiera analizar también a la luz de la jurisprudencia eh, del sistema interamericano, especialmente de la Corte. Eh, o sea, por una parte está la cuestión de cómo está regulado esto en la Constitución brasilera y luego las implicaciones prácticas que esto tendría, según señalan las peticionarias. Uh, thank you. Um, and certainly, as I said before, we don't expect all of the questions to be answered now. That one in particular would need a full exploration in writing. Unless you had something to say now, that would be fine. Uh, and in fact, it's already come up in our deliberations how to interpret, because it's not the first that we have heard. We, of course, are aware of the constitutional rulings. So I would endorse. o que meu colega disse, não sei se você quer fazer um comentário agora ou se nos dar uma resposta e eu acho que queremos uma opinião também, analisando isso no contexto da nossa jurisprudência pronúncia escrita, mas se você quiser dizer algo brevemente, você tem alguns minutos para fazer isso. Sobre a questão levantada pelos peticionários e pelo comissionário Felipe é, queria só reforçar que a Constituição Federal de 1988 foi resultado de ampla mobilização dos povos indígenas do Brasil que atuaram ativamente na nossa Constituinte para garantir que dentro da Constituição houvesse um capítulo específico sobre o direito dos povos indígenas. O regime de terras hoje no país ele é fruto desse capítulo que reconhece aos indígenas o usufruto exclusivo, permanente e eterno sobre os territórios indígenas. O nosso entendimento é que qualquer mudança nesse regime de terras tem que ser fruto de amplo debate da sociedade, dos povos indígenas eh, e dos órgãos de Estado para ver se é necessária essa mudança. Então, a gente está atualmente num processo conferencial no Brasil, uma Conferência Nacional de Política Indigenista, a gente já está na 15ª etapa da conferência, que deve ter mobilizado já cerca de 5 mil indígenas. Tem mais algumas etapas para ocorrer até novembro, inclusive uma etapa da conferência vai ocorrer na Raposa Serra do Sol, no Lago do Caracaranã. E a nossa avaliação é que esse espaço da conferência, caso haja uma deliberação em relação a mudanças no regime de terras, a, o espaço da conferência é o ideal para que eles possam colocar essa questão. Até o presente momento, nos documentos finais das conferências já realizadas, não houve nenhuma demanda dos povos indígenas em relação a isso. Né? Mas é o nosso entendimento como Estado, é a nossa disposição de continuar dialogando com os povos indígenas para a gente constantemente aprimorar a questão da política fundiária para os povos indígenas, no entendimento que é uma dimensão essencial e primordial dos direitos dos povos indígenas. Uh, thank you so I am to take it that we will get feedback on the extent to which it it is in line with the obligations under the American convention and not having 19 or other conditions I think that's the core issue the interpretation so we will look forward to uh, something in writing at a later date because it's a bit unfair to expect you to give us a complete analysis but we do think it's an important um, issue yes please Não, senhora presidente, apenas para, uh, para dizer que o, a delegação brasileira encaminhará posteriormente por escrito comentários sobre os temas aqui discutidos. Obrigado. So Muito obrigado. So, thank you everyone uh, for this hearing. I think that it has been very useful for the case and for some of the general issues raised on indigenous rights and the law of Brazil. I want to thank the state of Brazil for coming. I want to thank the petitioners and I want to thank all of the witnesses who came here today. And thank you very much for the timekeeping as well. Goodbye. Thank you.